Olá, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Então, eu trouxe aqui hoje umas dicas de como você pode iniciar o trabalho de consciência fonológica com as suas crianças, seja na clínica ou na escola, como trabalhar com as crianças a consciência fonológica, iniciando pelas vogais. Gente, ainda falarei um pouco mais sobre a minha abordagem teórica, tá bom? E pedagógica mesmo, que é totalmente inspirada em Maria Montessori, que foi precursora da educação especial no início do século passado na Itália, tá? A experiência de Maria Montessori foi primeiro com crianças especiais, depois ela expandiu, né, esse conhecimento e essa abordagem para as crianças de escolas regulares, crianças típicas, tá bom? Então, como é ideal que a gente inicie esse trabalho de consciência fonológica? O ideal, gente, é que a gente trabalhe com objetos concretos, tá bom? É que a gente destaque o som e associe esse som a objetos concretos. Por exemplo, aqui, trabalhe com miniaturas é bem interessante. Aí você vai trabalhar com as vogais. Assim, cada dia você trabalha com uma vogal. Você solicita às crianças que tragam de casa objetos que iniciem pelo som A, tá bom? A. E aí as crianças vão trazer, seria a tarefinha de casa. Imagine quantos objetos vão surgir dentro da sala que iniciem com o som do A. E aí vocês vão, né, as crianças vão compartilhar todos estes materiais e você vai dar ênfase ao som do A. Como aqui eu estou mostrando, né? Você separa materiais que iniciem com o som do A. A, armário. E sempre você dá ênfase ao som inicial, ao som que você está trabalhando, tá? A, árvore. A, árvore. O mesmo você vai fazer para a letra E, para a letra I, para a letra O e para a letra U, tá bom? E aí, depois, você começa, então, com as figuras, tá certo? Você começa a trabalhar com as figuras e é o que eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho, tá? No momento seguinte. No momento seguinte, então, você pode solicitar às crianças que tragam figuras. Você pode colocar no caderninho, né? Recorte figuras que iniciam com o som do A. E aí, você inicia trabalhando com as imagens, tá? O ideal é que você trabalhe com fotografias, tá? É mais para as crianças com TEA, principalmente. Fotografias, evitem usar figuras. Eu tô mostrando aqui, mas não é o ideal, tá? O ideal é você trabalhar com imagens reais. Depois você pode trabalhar com as imagens, com os desenhos. Aí você tem abacaxi, aranha, avião, aquário. Aí você vai fazer inúmeros exercícios com as suas crianças, focalizando o som do A. Posteriormente, quando você percebe que as crianças já identificaram o som das vogais, identificaram objetos e figuras que iniciem com este som, você pode estar trabalhando com duas vogais, tá bom? Para que eles possam fazer a discriminação e a classificação e a categorização desses sons, tá bom? De acordo com a palavra, com a letra inicial, tá bom? Com o fonema inicial. A gente não pode perder tempo falando muito, a gente tem que focar e falar pouco e falar o essencial, tá bom, gente? Com as nossas crianças. E aí você diz para sua criança, para ele
separar as figurinhas que estão neste cesto, colocando aqui as que iniciam com o som do A e aqui as que iniciam com o som do E ou E, tá bom? E aí ele vai tirando as figurinhas, vai identificando o som inicial. Avião, avião. Você faz e depois você entrega a criança para que ela faça essa atividade, mas você dá o modelo, tá bom? Então, aqui eu estou dando o modelo para vocês. Posteriormente, eu passo a atividade para a criança e ela vai repetir a atividade. Abacaxi. Abacaxi. Escorregador. Escorregador. Aranha. Aranha. E é assim mesmo que a criança tem que fazer, tá? Pronunciando vagarosamente, com ênfase na letra A, na letra inicial, no som inicial do objeto. Aqui refere a palavra do objeto. Escova. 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 Escada. Escada. Aquário. Aquário. Elefante. Elefante. E então depois você vai introduzindo as demais vogais, tá bom? Sempre de 2 em 2, para que ela faça essa discriminação entre os sons de uma vogal e de outra, tá bom? E depois de você trabalhar aquele processo, você pode vir para o quadro fonético, onde você pega todas as vogais e as crianças terão que realizar, né, a classificação, né, de acordo com o som. Aquelas figurinhas que você trabalhou individualmente com cada vogal, você traz para cá e as crianças vão classificar então, tá bom? E se houverem crianças que estiverem no nível mais avançado, você já traz isso para a criança, tá bom? Você não precisa estar seguindo o mesmo roteiro para todas as crianças. Tem criança que está mais avançada, que já assimilou bem mais rapidinho. Aí você já traz um exercício mais avançado como esse, tá bom, gente? Espero ter ajudado.